zombie apocalypse. Jogos sobre consertar, ajustar e dirigir carros clássicos e retro da URSS. Torne-se um mecânico de automóveis e conserte carros retro da URSS. Procure peças danificadas, encomende novas ou tente consertar você mesmo. Cada carro é composto por mais de 50 peças em 3 categorias: carroceria, chassi e motor. Se desejar, você pode fazer ajustes e substituir partes do corpo e da suspensão por esportes, corrida e outras modificações. Após o reparo, você pode testar seu carro na pista de corrida, vendê-lo ou adicioná-lo à sua garagem. São apresentados os carros de série mais populares da URSS do período dos anos 50 a 90 do século passado, saindo das esteiras da GAS, UAS, VAS, ZAS, AZLK e outras fábricas de automóveis soviéticas. Inscreva-se para receber seu mod favorito. De graça e direto. Like a Hellcat.